bom dia. Hoje é sexta-feira e hoje é o dia que eu finalmente vou pra piscina aqui do condomínio, porque tava interditada e hoje que foi liberado. Aí ontem já estavam lá limpando e tudo. Eu não vejo a hora de ir e começar realmente a desfrutar dessa nova fase da minha vida, né, gente? Porque, como vocês sabem, eu tô trabalhando só em casa agora. Então, que legal, né? Já vou levar vocês comigo, vocês passarem um dia comigo de lazer na piscina. Vou terminar de comer aqui e já a gente se arruma. Pronto, tomei café da manhã e agora eu acordei. Calma, tá faltando mais uma coisa pra eu poder acordar 100%. Agora sim. Gente, tô procurando aqui meus biquínis, só que não faço a mínima ideia onde é que eles se socaram. Encontrei um aqui, só que eu não quero usar esse. Tem um outro que eu tenho também, que eu acho que deve estar na casa do Joe. Tenho quase certeza que tá lá. Meu maiô também eu acho que deve estar na casa do Joe. Então, né, fazer o quê? Vamos lá ver qual biquíni que eu vou usar. Bom, eu tô com duas opções, três opções, né? Porque aí um eu posso só mudar o top. Vou experimentar aqui e vou ver com qual que eu vou. Vou mostrar pra vocês. Bom, gente, esse daqui é o primeiro biquíni, ó. Esse daqui foi o primeiro biquíni que eu comprei depois que eu emagreci 20 quilos, quase 20 quilos. E eu não tinha coragem ainda, tipo, de usar biquíni e tudo, porque, enfim, eu não era confortável com o meu corpo, sabe? E hoje, graças a Deus, eu sou super confortável com o meu corpo e fico feliz que eu passei por essa mudança, né, e consegui chegar. E enfim, esse aqui foi o primeiro biquíni que eu comprei, ó, né, não sei se eu vou usar esse daqui, não sei, vou trocar aqui o top e vou usar essa mesma parte aqui de baixo, só que eu vou trocar esse topzinho aqui, que tem um outro que combina demais, gente, parece que assim, é o conjunto de verdade mesmo, olha só, que é esse daqui, ó, ele já não tem alça, só o topzinho aqui mesmo, ó. Bonitinho, né? Eu achei que ficou bem delicado. Acho que eu vou com esse. Não, e eu tô aqui, ó, de meia, gente. Pelo amor de Deus, né? Olha só esse aqui. Ai, ai. Eu acho que eu vou com esse, gente. E tem esse aqui também, gente. Eu comprei esse biquíni aqui quando eu fui pra Combuco. E aí, tive coragem de comprar esse daqui, que ele é tipo assim, uma marca. Não sei nem que marca que é, mas enfim, é uma marca mais topzinha, sabe? Eu acho que ele foi, tipo, uns quase 100 reais esse biquíni. E eu não sou de gastar 100 conto em biquíni, não, viu? Mas eu gostei muito dele, ele veste muito bem. Ele tem esses negocinho aqui, ó, que eu acho bonitinho. Não sei se eu vou com esse aqui também, não. Eu acho que vai ser o rosa mesmo, eu gostei mais do rosa. Fiz uma enquete lá com vocês no Instagram, pra vocês poderem escolher o meu biquíni pra ir pra piscina. Se você não me segue lá no Instagram ainda, já vai lá me seguir. Então agora eu vou esperar o resultado da enquete pra poder escolher o biquíni. Enquanto isso, acho que eu vou tomar um banhozinho ali primeiro. Vou fazer uma maquiagenzinha assim, de piscina. Porque lógico, a gente tem que tirar foto, né, gente? Então, bora. Pronto, gente. Já tomei o meu banho aqui. E, cara, eu não sei que tipo de maquiagem que a gente faz pra ir pra piscina. Vou fazer uma bem tranquila, bem de boa, só uns blushzinhos assim, sabe? Um brilhinho, pra tirar uma foto legal. Gente, vocês estão escutando? A minha vizinha, desde que eu vim pra... Gente, desde que eu vim pra cá, velho, eu vim pra cá o quê? Segunda-feira, né? Hoje é sexta, tô quase uma semana já aqui. Meu Deus do céu, vocês estão escutando? Meu Deus, gente, a bichinha tá doente faz muito tempo, velho. Que é umas tossidas, assim, estranha e... Fica, tipo, limpando a garganta o tempo todo. Meu Deus do céu. Enfim, gente, tô fazendo a sobrancelha.
Tô pensando aqui como é que vai ser essa maquiagem ainda. Deixa eu hidratar esse rosto aqui. Gente, eu tô usando esse hidratantezinho aqui, ó, de dia da Fali Beauty. Nunca ouvi falar. Mas, assim, tô gostando dele. Ele deixa o rosto bem sequinho, sabe? E aí, como a gente vai pra piscina e vamos ficar no sol, tem que hidratar, né? Vou passar esse hidratante labial aqui também, que é o Probentol. Normalmente eu não tô usando tanto ele mais assim, mas como eu falei, né? Já ficar no sol. Ele hidrata muito. Ele é tipo uma pomadinha. Muito gostoso. Vamos pra essa make? Nem sei o que eu vou fazer, Jesus. Aqui, gente, organizei um pouquinho as minhas maquiagens nessa mudança. Eu lembrei que eu tinha esse negocinho aqui, o Joe me deu esse aqui, ele comprou lá no Paraguai. Aí, ó, esse trocinho que sai. Ficou bem melhor minhas maquiagens assim, organizadas, sabe? Coloquei algumas paletinhas aqui embaixo. E aqui eu coloquei pó. Deixa eu abrir aqui pra vocês poderem ver. Pronto, aqui eu coloquei os pós, esse aqui ainda tá fechado, porque eu não tô usando esse daqui. Aqui eu tenho mais pó. Só que esse aqui é pó compacto, né? E esse aqui é os pó solto. Aqui eu tenho alguns blush, esse blush aqui da Natura. Tem esse daqui também, da Dalla Makeup. Esse daqui eu ganhei lá da Brilho de Mulher. Vou deixar aqui o Insta dela aqui também. E é bem bonitinho, tá vendo? Ele é tipo um iluminador também. Muito lindo ele. E esse daqui da Playboy é tipo esse aqui da Dalla também. Mesma coisa. Ele também é rosinha, ó. E tem tipo um brilhinho, tá vendo? Bem bonitinho ele também. Tem esse aqui também da Dalla Makeup. Ele já é tipo um bronzer, sabe? Eu adoro bronzer, gente. É muito, muito bonito também. E tem esse daqui também, da Pop. Ele já não tem tanto brilho, ele é só um blushzinho mesmo. Só que ele é tipo um laranjado. Eu adoro blush laranjado. Esses são os meus blushes. Aqui eu coloquei alguns batons, os que eu mais estou usando mesmo. Esse rosinho aqui da MAC Love. Adoro ele. Ele fica lindo, lindo, lindo na boca. Esse daqui, um vermelhão. Ele é muito bonito também. Eu usei ele em um dos vídeos aqui no canal também. Vocês estavam todos me perguntando. Tem esse gloss aqui também da MAC Love. Ele é aqueles que deixa, tipo, o lábio mais grosso, sabe? Base da Miss Rose. Tenho esse outro aqui também. Eu gosto muito da MAC Love, gente. Vocês já notaram que esse aqui também, um vermelhão, bem bonito. E esse aqui é um que vocês vivem me perguntando também. É nude. Muito bonito ele também, da TNG. Vamos agora para meus prediletos, né? Rímel. Meu rímel da Natura acabou, gente. Agora eu tô usando esse daqui, da Luiz Ancy. Cara, que rímel é esse? Maravilhoso, viu? Muito bom. Aí comprei esse daqui também, ó. Que é tipo aqueles incolor, sabe? Eu gosto de passar na sobrancelha. E é isso. Eu gosto dele. Tem esse outro rímel aqui também, da City Girls. Muito bom. As cerdas dele é bem pequenininha. Tem essa aqui também da Dalla Makeup, que eu ganhei lá da Brilho de Mulher. Muito bom ele também, gostei. Tem mais coisa aqui, deixa eu ver. Ah, esse aqui é delineador da Ruby Rose, ele é muito bom. Aqui tenho também da Brilho de Mulher, que é um hidratante anticraquelamento da MAC Love. Aqui algumas esponjinhas. Esse daqui pra poder passar. Como é que é o nome? Esse troço aqui, gente, corretivo. Ah, tem esse corretivo aqui também. Aí eu uso essa daqui pra poder passar o corretivo. E esse daqui pra minha sobrancelha da Makeup Forever. Que é assim, ó, de sobrancelha. Oi? E é isso, gente. Algumas maquiagens minhas aqui. As que couberam aqui são as que eu tô mais usando. Eu tenho outra, só que eu uso só isso aqui. Só isso aqui, né? Só isso aqui. Mas que é isso que eu tô mais usando. Tem esse aqui também, ó, que é a paleta de contorno. Esse aqui também eu ganhei lá da Brilho de Mulher. Olha que linda. Fala-se isso aqui na minha cara. Muito linda. Amei. E tem essa paletinha aqui também de iluminador, que ela já tá acabada, tadinha. Da Ruby Rose também. E essas são as minhas maquiagens, gente. Então, bora lá fazer essa maquiagem. Gente, sabe como é que eu me sinto gravando o um vídeo pra vocês? Que eu acho importante eu também dar, tipo, esse meu feedback pra vocês, sabe?
Cara, eu me sinto assim, como se eu fosse, tipo, como se eu estivesse conversando com minhas amigas, sabe? Eu sei que eu tenho meninos que me seguem aqui também. Mas, assim, eu me sinto como se eu estivesse conversando com minhas amigas, sabe? Eu acho muito legal. E assim, e vocês interagem, tudo. E assim, eu não me sinto sozinha. Eu não sou de me sentir tão sozinha assim, sabe? Lógico que a gente tem nossos dias e tudo, só que, sei lá. Assim, eu conversando assim com vocês, eu sei que agora eu não tô tendo uma conversa aqui de volta, né? Vocês não estão falando aqui comigo de volta. Mas quando eu posto o vídeo, vocês conversam comigo. Dá pra entender isso? Enfim, aí eu acho muito legal. Tipo, eu tô amando essa experiência, eu tô achando muito legal essa nova experiência, assim, essa nova fase na minha vida, sabe? E não só isso, eu acho que eu fui muito abençoada, assim, com vocês. Sabe, eu tenho os melhores inscritos, eu tenho os melhores seguidores. E eu não gosto nem de chamar vocês de seguidores. Eu acho que vocês, assim, são meus amigos mesmo, sabe? Eu acho muito legal, assim, vocês vibram comigo. Eu tenho uma conquista, vocês estão lá e vocês estão felizes comigo. Vocês acompanharam muita coisa, assim, na minha vida, sabe? Muita coisa, assim, que pessoas que eu conheço pessoalmente não acompanharam, assim, de tão perto como vocês acompanharam, sabe? Então, cara, é lindo. Eu tenho os melhores. Vocês são os melhores. E, gente, eu tinha que dar um nome, né, pra vocês. Igual eu falo assim, vocês não são meus seguidores, entendeu? Eu quero dar um nome, assim, pra todos vocês. Só que eu não sei ainda, eu não encontrei ainda. Mas eu vou encontrar. Se vocês tiverem dicas aí, coloca aqui no, nos comentários. Passei um corretivozinho aqui, gente. Só pra dar uma iluminada, sabe? Tô tentando não fazer muita coisa, né? Mas eu sou dessas. Eu falo que eu vou colocar só uma coisinha, aí já tô lá, pá, montada. Pronto, agora vamos vir com contorno. Não vou fazer tanto contorno, eu acho que vou fazer mais tipo um tipo de bronze, sabe? Vou vir com esse. Fazendo até aqui para as bochechas, porque aí, tipo, dá um bronze a mais, sabe? Em vez de ficar como um contorno mesmo. Passar um pouquinho de pó solto. Eu acho que assim tá legal, né? Calma, eu vou tirar o pó ainda, gente. E um blush. Continuando com essa paleta aqui, gente, eu vou pegar alguma cor aqui. Acho que vou pegar essa daqui, ó. E passar aqui como sombra. Só pra não ficar muito sem nada, sabe? Sim, gente, eu vou passar rímel. Porque assim, eu acho que eu não vou mergulhar na piscina, entendeu? Eu acho que eu só vou, tipo, entrar. Sem molhar o rosto, entendeu? E assim ficou a maquiagem, gente. E agora pra boca eu vou colocar aqui, vou passar esse lip tint aqui da Ruby Rose. Nem tirei os troços aqui ainda. Vou passar o lip tint aqui da Ruby Rose. E depois eu vou vir com esse gloss aqui, que ele tem tipo um glitterzinho, sabe? Por cima. Vai ficar lindo. Deixei a boca hidratando com aquele hidratante lá, né? Aí já secou, então tá ótimo, né? Pra poder colocar o glossinho por cima. Lindo que fica. Nossa, lindo, né? Vamos agora colocar o biquíni que vocês escolheram lá no Instagram. Bom, gente, lá no Insta vocês escolheram esse biquíni aqui, então, que é que vocês não me pedem que eu não faço, né? Tô passando aqui um óleozinho, ó. Paixão, eu adoro esse óleo. Ele é muito cheiroso e hidrata muito bem. Vou passar aqui, porque agora eu vou fazer tipo um charmezinho, sabe? Para as fotos e para os vídeos, lógico. Vou pegar aqui, ó, o iluminador. Vou passar aqui, ó. Olha que lindo que fica.
Olha que lindo que fica, gente. Vou passar um pouquinho aqui. Agora sim, hein? Iluminada. Gente, tô tentando fazer um negócio blogueira aqui no meu cabelo, mas não sei se vai dar certo não, porque eu sou péssima. Tá blogueira pra vocês? Acho que tá, um pouquinho, né? Acho que passa. É isso. Gente, coloquei esse colarzinho aqui, ó. Porque que blogueira que não usa acessório, né? Daniele. Então, coloquei esse colar aqui, que ele dá também pra fazer tipo um gargantilha, igual eu coloquei aqui agora. Ficou bonito, né? E aí vamos pro brinco. Colocar umas argolazinhas aqui mesmo. Vai fechar o look. Muito, muito legal. E pronto. Olha isso. Ah, ficou bonitinho, né? Tô bem blogueira. Eu acho que eu tô me garantindo agora como blogueira, viu? É isso. E esse é o look completo, gente. Coloquei essa sainha aqui, ó. Ela é cheia de furinhos, assim. Bem bonitinha ela. Faz tempo que eu não uso ela. Por cima, eu acho que ficou legal. Bora pra piscina. Gente, eu não fui pra piscina até agora, porque meu celular tava descarregando. E aí eu, enfim, decidi deixar ele carregando primeiro. Tá demorando pra caramba pra carregar. E desse jeito não vai carregar nunca, porque eu acabei de tirar ele do carregador pra poder gravar isso aqui pra vocês. Mas enfim, vai ser rapidão. Vou fazer aqui, ó. Vou esquentar já o meu almoço. Já vai dar meio-dia agora. Então eu preferi almoçar primeiro pra depois ir, né? Então, bora almoçar. Gente, esse almoço vai ficar gostoso, viu? Ó, vou esquentar aqui um arrozinho aqui com carne que eu fiz ontem. E vou fazer 2 ovos fritos. Menina do céu, vai ser muito bom. Vou esquentar aqui, ó, na cuscuzeira. Lógico. Gente do céu, meu celular acabou de cair aqui. Cabuloso, meu Deus do céu. Graças a Deus que não quebrou. Mas chega, fez um pá no chão. Pronto, gente. Arrozinho, ó. Já esquentou. Que cheiro gostoso que tá aqui. E fiz 2 ovos. Olha que lindo! Nossa, que delícia, gente. Não vejo a hora de ter aquelas câmeras que dá pra transmitir o cheiro, sabe? Porque, cara, tá muito bom. Terminei de comer e troquei de roupa de novo. Coloquei esse vestidinho aqui, ó, que faz tempo que eu tô querendo usar ele. Eu comprei ele lá em Goiânia. Ai, gente, ele é muito lindo. Aí, ó, aprendi a coisar ele aqui. Ele é daqueles que, tipo assim, pode ser saia, pode ser vários estilos aqui de vestido, sabe? Aí eu amei ele. Olha só que lindo. Agora sim, finalmente. Não sei quantas horas depois, né? Tô indo, finalmente. Aqui, ó, levando a minha toalha. O dia tá lindo. Já tô voltando de novo, porque eu esqueci meu tripé. Agora sim. Tentei fazer uma filmagem bem legal. E olha só como é que meu cabelo ficou, gente. Menino, tá quente hoje, viu, gente? Meu Deus do céu, meus braços aqui estão queimando. Mas tá chegando.
Poxa, gente, eu queria tanto fazer um vlogzinho aqui pra vocês, só que meu celular tá super aquecendo, velho. Então, nem tô conseguindo. E tá lotado aqui também. Mas é isso. Próxima vez eu vou tentar vir agora pela manhã, que eu acho que o sol tá mais de boa. Mas meu celular tá super quente, tá tipo travando. Já tô voltando, gente. Tava muito cheio. Eu nem consegui gravar muito assim pra vocês lá na piscina, né? Mas a próxima vez eu já sei que agora eu vou pela manhã, que eu acho que tem menos pessoas. Mas foi legal, né? Deu pra curtir ainda um pouco, só não deu pra gravar muito pra vocês, assim. Mas tava precisando, meu Deus do céu. Muito quente, gente. Muito quente. E ainda tá. Pra refrescar um pouquinho, o que que eu tenho aqui, ó? Sorvete de morango com leite ninho. Que delícia. Pronto, gente. Agora sim, vou finalizar esse vídeo aqui com vocês. Tomando aqui o meu sorvete. Olha que delícia. Olha isso. Tomando meu sorvete e agora, daqui a pouquinho, vou tomar um banho também. E só ficar em casa agora, relaxando. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Desculpa aí não ter filmado tanto assim na piscina, mas como eu falei pra vocês, né, meu celular super aqueceu e não tive como. Mas é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Já deixa sua curtida, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações. Beijo!